Seu gato já é idoso e tem vários desequilíbrios? Então fica nesse vídeo que eu posso te ajudar. Guido é meu paciente desde que tinha 2 meses de idade. Hoje ele tem 15 anos. Sempre foi muito saudável, mas a partir dos 10 anos de idade ele passou a apresentar sinais de lesão renal nos exames, mas sem sinais clínicos. E de uns tempos para cá, começou a ter dificuldade em subir nos móveis e, ao mesmo tempo, também apresentar fezes ressecadas. E há 2 anos vem sendo tratado com homeopatia. Bom, Guido é um gato de personalidade muito forte, ele é extremamente dominante e qualquer mudança no ambiente ele ataca, ele tem essa necessidade de ter tudo sob controle. Então, para tratar o Guido com homeopatia, eu tenho que cruzar essas informações do mental dele com a doença renal crônica, com a constipação, com a artrose e chegar a uma única medicação. Ele já sofreu várias modificações no tratamento dele, porque por ele ser idoso e com esses vários desequilíbrios, cada hora uma tá pior, quando outra tá melhor, e eu tenho sempre que prestar atenção nessa parte do mental dele que não pode desequilibrar. Então, é uma coisa muito harmônica, é como se fosse, na verdade, uma dança, onde a música é o Guido e eu tenho que agir conforme ele tá me mostrando sinais de novo desequilíbrio. E ele tem ficado muito bem. Ele tem altos e baixos, mas sempre que ele tem alguma crise, eu consigo reequilibrar ele. Com a outra gatinha que ele não se dava bem e sempre atacava ela, ele tem se mostrado muito amistoso e tem se acostumado com a presença dela. E tem tudo ficado muito bem. Eu sou Cíntia Brandão, sou veterinária e proprietária da clínica Gato Mania.